Oi, oi, gente, tá começando mais um vídeo aqui nesse canal. Ignora essa cara de sono e cansada, mas só para vocês verem, ficarem sabendo, porque ó, temos iluminação, temos microfone para melhorar o áudio, então, olha, tá melhorando as coisas, tá melhorando aqui no canal, né? Mas brincadeiras à parte, é porque fica escuro mesmo. Meu celular não tá muito bom, então eu tô com a luzinha agora. E o microfone é o áudio mesmo também, meu celular não tá bom. Então é dia 9 de junho, é 10h43 da noite de um domingo. E eu vou fazer minha skincare, me arrumar pra dormir, porque eu já estou atrasada, porque geralmente eu durmo 10 horas pra acordar amanhã cedo, né, pra ir trabalhar. Não sei se vocês perceberam que eu só tô gravando o vídeo de final de semana e segunda, né? Pra mostrar um pouco da semana e o final de semana. Porque é os dias que eu faço mais coisas e interessantes e é legal pra mostrar pra vocês. Vou passar esse produtinho aqui, que é um cremezinho que eu comprei. Ele tem protetor solar junto. Ele é um hidratante. Aí eu só passo assim na hora de dormir mesmo, porque na hora de manhã eu uso um protetor solar mesmo e um creme hidratante. Então eu só aplico assim pra dormir mesmo. E é isso, gente. Começou a semana e essa semana é meu aniversário. E eu tô. Vou aplicar isso aqui nas pernas. E eu quero gravar um pouco essa semana. E também é Dia dos Namorados. Aí eu vou fazer outro vídeo separado, que eu vou na Liberdade. Então, tipo, vou gravar pra vocês. Que é um conteúdo legal, diferente aqui no canal. Eu comprei algumas coisas hoje. Hoje eu fui na C&A. Ou na C&A? Fui no shopping. E passei em algumas lojas. Eu ganhei os meus presentes de aniversário da minha mãe. E eu comprei umas coisas também. Comprei umas tintas. Uns produtos de maquiagem também. Que meu acabou. Porque como eu tô maquiando todos os dias. Então, acabou algumas coisas. Então, fui comprei. Comprei também um presente da minha prima. Que minha prima faz um aniversário antes do meu. Ela faz dia 12 e faço dia 13. Então eu comprei o presente dela. E comprei uma tinta, umas maquiagens. E é isso. Já mostro pra vocês. Mas primeiro eu vou terminar minha skincare aqui e já volto. Vou passar só esse produtinho aqui no cabelo pra hidratar enquanto eu durmo. Passei o creme aqui no meu cabelo. Não tá uma cara agradável, né? Um negócio assim bom. Mas enfim, eu fui nessa loja aqui que se chama Bell Cosméticos. Comprei essa tinta aqui da Ígora 877. Eu tinha passado 97 da outra vez, mas não pegou. Tipo, não pegou nada. Meu cabelo continuou loiro. Mas a moça do perfumaria tinha falado que meu cabelo já tava num tom claro, não tinha pra onde ele abrir, né? Então, peguei um tom escuro pra fechar, pra depois eu ir passando um tom mais claro de ruivo, sabe? Porque também minha intenção é de cabelo é ficar um pouco com ruivo e depois ir pra outro tom. Eu vou deixar a foto dele aqui pra vocês verem. Aí eu comprei esse, uma sombra da Jasmine. Só que eu vou fazer de blush, porque eu tô sem blush. E lá os blush tá muito caro. Esse aqui eu paguei R$ 8. Então achei bem baratinho. E vale a pena, né? Aí eu comprei também esse pó banana. Também, esse aqui foi R$ 10. Tinha outros, mas eu nunca usei esse.
não quis testar. Eu queria coisa baratinha porque eu não tô podendo gastar. Na loja de roupa, peraí. Brinquedo, mãe! Roupa. Na Pernambucana, eu comprei essa blusinha aqui de pijama, essa calça, que é um conjunto de pijama, a coisa mais fofinha. Aí a mãe me deu essa blusa aqui da C&A, uma blusa básica preta, porque eu queria algo básico. Foi R$45,99. Ela é bem basiquinha, preta. Essa calça, que é meio alfaiataria. É, não chega a ser um tecido de alfaiataria, mas ele é bem grossinho comparado aos outros tecidos de alfaiataria. Que nem é alfaiataria, né? Que tem lá na C&A, que é bem fino, bem transparente, que imita uma alfaiataria, mas não é. Aí esse aqui, até que o tecido é um pouquinho mais grosso. É bem bonita. Custou R$169 essa calça. Aí esse foi o presente da minha mãe, a calça e a blusa. Aí eu adoro roupinhas de vovó, sabe? Aí eu vi essa blusa aqui, aí eu comprei pra mim. Que é de lãzinha, bem gostosinha. É um casaquinho, um cardigan. Bem bonitinho. Aí ele é preto e tem uns botãozinhos pra ficar quentinha. Então, essa foi as minhas compras. É, não foi muita coisa, comprei pouca coisa, porque eu não tô podendo gastar. Porque eu estou endividada. Então, comprei pouquinhas coisas. Agora eu vou terminar de guardar aqui e vou me deitar, né? Porque já vai dar 11 horas. Eu ia fazer o meu curso, mas eu não vou conseguir fazer por conta do horário. Tá muito tarde. Vou ver se eu começo a fazer meu curso na hora do meu almoço. Depois que eu terminar de comer, vou tentar fazer meu curso e ler à noite. Tô tentando mudar os hábitos, tentando encaixar as coisas na minha rotina, porque eu tenho muita coisa pra fazer. Depois eu converso sobre isso, porque eu fico aleatória no vídeo. E eu já tô cansada de ser aleatória e não parecer um conteúdo sério, sabe? Ai, chega. Tchau.
desculpa o áudio, porque deixei o iPad lá embaixo e eu gravo o áudio com o iPad. Então, me perdoa. Gente, eu tô orgulhosa de mim hoje, porque eu simplesmente cheguei em casa, queria treinar. Aí eu fiz um treino da Ingrid, que é de 40 dias, se eu não me engano, 50 dias de treino. Aí eu fiz o primeiro, aí eu vou tentar fazer todos os dias. Eu falei assim, quero treinar, e fui treinar e fiz um lanche super saudável. Tipo, eu sei que rapidez não é saudável, tá, gente? Eu sei disso. Mas eu fui e fiz, gente. Eu não faço essas coisas porque eu cheguei em casa sem preguiça. E hoje eu fiz. E eu não sei se é porque desceu pra mim. E essa vez que desceu pra mim, tô me sentindo a Mulher Maravilha. Não sei por quê, porque sempre fico triste, não quero fazer nada. E eu, dessa vez eu tô super animada. E é isso, gente. Agora eu vou ler um pouquinho, porque, ó. Bom dia, pessoal. Hoje é terça-feira. Ontem eu fiz um videozinho aqui, deitada na minha cama. Só que eu vou falar de novo e vou descartar aquele vídeo. Porque eu tô feia e do mesmo jeito que eu gravei no domingo pra vocês, eu gravei ontem de novo. Então, não quis. Vou fazer o take melhorzinho, mais bonitinho, mais organizado. Primeiro, eu queria dizer que eu sou CLT, né? Trabalho, tenho uma vida corrida, fico o dia inteiro fora de casa. E eu adoraria, amaria gravar takes mais bonitinhos pra vocês. Mas eu não tenho como fazer isso. Não tenho condições nem tempo. Então, tipo assim, eu sei que meus takes não são os melhores. E a qualidade também não é das melhores, mas eu faço de coração, tá? Era isso que eu queria dizer, porque às vezes eu me comparo muito com os outros conteúdos e vejo que meu conteúdo não é tão bom quanto os outros, né? Mas aí eu tenho noção da minha realidade e, né? E é isso. Então, se você também quer começar um vídeo no YouTube, um canal no YouTube, comece da sua maneira e vai fazendo da forma que dá, que é a sua vida, mostrar a sua vida. E essa é a minha vida. Segundo, ontem eu cheguei em casa com a maior vontade de fazer exercício. Eu não sei o que me deu, mas eu queria porque queria fazer exercício, queria voltar a fazer exercício. E eu cheguei em casa ontem, eu fiz o projeto da Ingrid, que vou deixar até o canal aqui dela para vocês verem, que é, acho que é 50 dias, se eu não me engano, de exercícios seguidos. Só que esse desafio já acabou já. Aí eu só acompanhei assim, vi alguns vídeos assim por cima, mas eu nunca fiz nenhum. Então aí, ontem eu comecei um e vou tentar fazer os 50 dias. Eu sei que no final de semana eu não vou fazer, porque vocês me conhecem, né? Mas durante a semana, eu acho que é o básico, pelo menos, né? De me exercitar. Ontem eu consegui de novo manter a rotina de dormir antes, ler antes de dormir, porque durante o dia eu fico no celular, de manhã eu assisto minha série, tipo agora eu assisto série, tomando café, aí à tarde eu fiz meu curso de marketing, eu não gravei pra vocês, mas ontem na hora do meu almoço, o tempinho ficou, eu assisti duas videoaulas de marketing. E durante a noite, quando eu chego depois para tomar, comer minha comidinha, eu assisto um vídeo do YouTube. Então é assim, essa forma que eu tô tentando me manter. Porque durante o caminho, a ida e a volta, eu sempre mexo no celular. Sempre olho o Instagram, sempre olho o Pinterest. Eu só não mexo no TikTok durante a semana, só mexo no final de semana mesmo. Tipo, essa é a minha regrinha de ver conteúdos na internet. Eu ainda preciso encaixar uma hora do meu dia também pra fazer mais conteúdos de tatuagem. Eu tenho alguns, só que eu tenho que editar. Então, eu tento editar geralmente durante a ida do trabalho ou agora de manhãzinha.
Aí eu sento no, na rede, aí eu edito algumas coisas no meu iPad. Mas eu não fiz isso essa semana, eu preciso fazer. Tem alguns conteúdos programados para sair, mas eu preciso pôr mais conteúdos durante a semana, porque senão eu esqueço. E aí eu tenho que programar para sair direitinho. Eu disse também que ontem que eu queria que o TikTok tivesse essa ferramenta de programar os conteúdos para sair, porque seria muito mais fácil. Igual o Instagram. Instagram, você programa e aí, um determinado horário, ele sai. Aqui no YouTube também, você programa e sai na hora certinha e você não precisa postar, vir postar, fazer aquele negócio, aquela parada toda, sabe? Que é bem chato. Eu acho muito chato essa parada de vir postar, não sei o que, escrever. Eu não sei, tipo, um texto para escrever as coisas. Eu não tenho ideia. Eu sou criativa na hora de ter ideias de, tipo, gravar vídeos. Só eu só não faço. É, sou, tenho ideias de desenhos, de artes, mas eu não tenho ideia na escrita, gente. Eu sou péssima na escrita. Então eu nunca não tenho noção do que pôr nas legendas nem nada do tipo. E eu sei que na legenda você, no marketing agora, né? Eu sei que na legenda você tem que fazer um textinho que chame a atenção das pessoas, né? Só que eu não tenho paciência. Eu preciso aprender a ter a paciência, né? Enfim. Deixa eu ver o que mais que eu posso falar pra vocês que eu fiz ontem. Ah, eu não sei. Eu tô orgulhosa por ter chegado, ter feito exercício. Eu comi uma coisa saudável, né? Eu sei que o rapidez não é algo saudável. Mas eu acho que pra hora que eu como, ele tá bom. Porque, tipo, eu comi ontem, era 10h30. E eu vou dormir. Então, tipo, eu achei que tá bom pra quem vai dormir. Ou uma coisa mais leve, que pelo menos vai dormir com a barriga um pouco menos pesada, né? E eu só queria melhorar meu consumo de água, porque meu consumo de água é muito baixo. Ontem, eu não sei que milagre, eu consegui tomar uma garrafa de água. Aí eu vou tentar hoje tomar duas. Aí assim vai, né? Porque a gente vai tentando aos poucos. Olha isso. Que legal. Gente, eu acho muito chique esse negócio do microfone. Já olhou para ela e pensou o que passa na cabeça dela. Aí eu acho que é isso mesmo, gente. Eu vou terminar o vídeo aqui com vocês. Eu só acho que só talvez eu grave mais alguns takes hoje. Eu não sei se eu fazer alguma coisa diferente. Aí eu gravo pra vocês. Mas, no caso, eu vou finalizar o vídeo aqui logo. Pra não ficar um vídeo sem finalização igual os outros dois que eu postei recente. Então é isso, gente. Um beijo e até a próxima. Tchau!